É mais ou menos isso mesmo, viu? Né? Mano, é uma skill que eu tomo. É uma skill. Caraca, eu tô no chão. Eu tô no chão Deixa e eu falar assim. congelado. A Xaver mandou 10 brejas pra Vocês já foram noites. congelados no Marquinhos chão? se prepara. Eu, me deram um carrinho, eu caí no chão e me congelaram no chão, tá ligado? Ó, oh, matei um, hein? Matei um, pô. Sobreviveu, não sobrevivo não, mas matei um, velho. Rapaz, como é que passa esse pedágio aqui, minha nossa? Rapaz, vai dar um trabalho, servidor, velho do céu. お前はどこまで見えている?